Olá você! Estou convidando a todos para sábado o meu react, onde vamos falar sobre um vídeo dos criacionistas que é uma bomba. Um vídeo a qual os criacionistas eles falam que o dilúvio aconteceu. Porém, a gente vai mostrar nesse vídeo que existem algumas falhas, desonestidade e muito mais. Você não pode perder. Às 21 horas do sábado, o meu primeiro react. Porém, se você quiser participar do react, pode falar que eu mando o link para você entrar, galera. Então, se você ainda não é inscrito neste canal, se inscreva, curta, compartilhe-nos, deixa seu like, ajude. O meu Pix está aqui, galera. Você pode me ajudar com o tanto que você puder. E isso vai lhe ajudar a arrumar o computador e também melhorar o canal. Porém, você não é obrigado. Você pode também compartilhar essa live para que eu possa ter mais relevância no canal do YouTube. Porém, eu tenho outra novidade para você. Eu estou fazendo uma live. Assim que eu bater os 2 mil inscritos, vai ter a live para comemorar os 2 mil inscritos. Tá? Estamos muito perto. Então, eu espero você ao sábado. Então, passa esse vídeo para frente para a gente poder levar informação de qualidade para as pessoas. Então, sem mais delongas, bora para a vinheta. Daqui a pouco eu volto. Viva a ciência e a razão. Galera do YouTube, estamos aqui, por enquanto não apareceu o público, porque tem muitas lives aí, porém, se as pessoas puderem ver, vejam gravado. Eu vou falar sobre ancestrais primitivos, a evolução do Tilocephalonics. Você vai entender que animal é esse ainda hoje. Então, galera, o Tilocephalonics em grego, Kinobi, Tilos, Red, Kefalos, Dalhol, Onyx, é um charmicota extinto do Mioceno da América do Norte. Os espécimes de Tilocephalonics são notáveis por um crânio e uma forma de cúpula, uma característica encontrada em alguns outros charicotéreos esquizoterídeos mais desenvolvidos deste gênero. Falta material fóssil adequado para dizer ambos sexos tinham cabeças abobadas, mas o dimorfismo sexual foi comum no grupo. O Tilocephalonics pode ter usado a sua cúpula da mesma forma que os Paxelfalossauros, embora não haja evidências claras para ligar os Paxefalossauros ou o Tilocephalonics ao uso de suas cúpulas para colidir juntas em competições de alto impacto, frente a frente com as ovelhas Beagle modernas. Tais competições requerem adaptações cranianas especiais para proteger o cérebro e a coluna cervical. São mostradas
Em Calicotérios, a cúpula de Tilocefalonix pode ter sido usada para exibição visual ou em competições de espancamento de mordidas ou da cabeça ao corpo. O Tilocefalonix é um perissodáctilo relacionado com o cavalo moderno, rinoceronte e anta, e com os brontotérios extintos. Brontotérios é uma família de mamíferos extintos pertencente à ordem perissodáctila, a ordem que inclui cavalos, rinocerontes, anta. Superficialmente, eles se pareciam bastante com rinocerontes, embora na verdade estivessem mais intimamente relacionados aos cavalos e equídeos. Então, galera, o Tilocefalonix era um calicotério que andava sobre as juntas, como se fosse uma preguiça gigante. O Tilocefalonix teve intervalo temporal do Mioceno há 15,97 milhões de anos a 13,6 milhões de anos. Classificação científica, reino, Animalia, filo, Chordata, classe, Mammalia, ou mamíferos, ordem, Perissodáctila, família, Calicoteridae, subfamília, Schizoterinae, gênero, Tilocefalonix, espécie, Tilocefalonix skinneri, nome nominal, Tilocefalonix skinneri. É um animal que se parece muito com uma anta, um rinoceronte, e também anda através dos dedos. E esse animal, ele é mais próximo dos cavalos. Porém, galera, esse é um animal do período do Plioceno. Se você ainda não é inscrito nesse canal, se inscreva, curta, compartilhe. Enciclopédia Maiores da Vida Pré-Histórica, volume 1, Vertebrados, parte 1, Mamíferos, Notungulados, Calicotérium. O que acontece com a natureza britânica, quando a natureza brinca? Os notungulados, literalmente, ungulados do sul, podem ser mais emblemático de todos os mamíferos sul-americanos extintos. Notungulados, literalmente ungulados do sul, podem ser os mais emblemáticos de todos os mamíferos extintos. O notungulado foram os abundantes dos ungulados nativos da América do Sul, endêmicos combinados. O próprio nome conclui 150 gêneros extintos, a cerca de uma dúzia de famílias. Os toxodontídeos mixlodum extodio alcance para o outro continente, no Pleistoceno,
Os notungulados ainda não foram encontrados nos depósitos do Eoceno da Antártica. Isso é surpreendente, considerando a abundância de fósseis que se acha desses animais. Os notungulados são unidos por caracteres de sua região, de orelha e seus dentes, incluindo a presença de um top em seus molares superiores, conhecido como cloche. Acredita-se que o grupo de mamíferos de paleogênico do hemisfério norte, conhecidos como antrosvestides ou antracotérios, intimamente relacionado aos notungulados ou aos cavalos, mas agora parece que as semelhanças dentárias evoluíram independentemente dos sul-americanos. Análise de Ofelli, de 1993, das relações de notungulados, sugere que os notungulados podem ser divididos em dois grupos principais, os toxodontias, os tipoterpes, além de duas famílias de notungulados, uma divergência precoce. De modo geral, esse arranjo tem sido apoiado por estudos mais recentes. Relações evolutivas dos notungulados com os combilete. No entanto, este e outros estudos destacam o fato de que várias famílias tradicionalmente reconhecidas provavelmente são dos grupos naturais monofilético. Em outras palavras, algumas espécies parecem estar intimamente relacionadas com aquelas famílias de que outras espécies de própria família. Essas famílias de status mais questionável incluem os enricobornides, os isoternides, os notopides, os oteltonacide e archosiride. Com exceção dos notopides, o resto dessas famílias só são encontrados em locais de idade inferior ao Holoceno, 23 milhões de anos. A subordem Toxodontia inclui principalmente espécies grandes, tamanho de ovelhas, muito grandes, do tamanho de hipopótamos. O número da família dos toxodontídeos, que em si, nomeados como Toxodon, um gênero de mamíferos que sobreviveram até a extinção da megafauna do Pleistoceno, cerca de 12 mil anos atrás. Este gênero, família, subordem, foram todos nomeados pelo grande anatomista inglês Richard Owen, com base em fósseis coletados por ninguém menos que Charles Darwin. Três famílias de toxodontes sobreviveram até o Mioceno: o Homalodonteridius, os Leontidius, os Toxodontidius. Dentre outros, apenas os Toxodontidius foram difundidos, abundantes e diversos, duramente com intervalo. Esses também eram únicos toxodontes que ainda viviam na América do Sul, durante o grande intercâmbio biótico americano. A subordem de Tipoteria inclui principalmente espécies pequenas do tamanho de coelhos, os médios tamanho de cães, e muitas das quais têm características cranianas e ou esqueléticas semelhantes a roedores ou coelhos. Este grupo também foi nomeado para um de seus membros mais recentes e maiores, o Tipotherium, que agora é conhecido como Mesotherium. Ancestralmente, os Tipotheres são caracterizados por um padrão de face de fossetas revestidas de esmalte e dentes superiores. Veja abaixo como acontece com os toxodontes. Todos três foram bastante difundidos e abundantes durante intervalo, e dois últimos sobreviveram no Pleistoceno.
As quatro principais famílias dos notungulados do Mioceno, Toxodontídeo, Interetídeos, Mesoterídeos e Megalegetoteridae evoluíram independentemente dentes da bochecha, simplificados, sempre crescentes, os ipsofodontes. Eles são únicos ungulados, além de certos rinocerontes gigantes, o Elasmotherium sp. A fazê-lo, os primeiros membros desses grupos, bem como outros notungulados, muitas vezes podem ser distinguidos de erupção. Ele tem cobertura de forma contínua de esmalte. No entanto, muitos herbívoros comem alimentos abrasivos e cobertura de esmalte, superfície desgasta, expondo a dentina do dente. Os seres humanos e outros mamíferos que comem alimentos relativamente macios geralmente mantêm a cobertura do esmalte durante toda a vida. Se o esmalte da superfície de um dente se estende para baixo da coroa do dente durante toda a vida. Desenvolvimento para tomar um poço. Os poços são deixados para trás, como ilhas, no esmalte, uma vez que o esmalte restante da superfície dos dentes se desgasta. Essas ilhas de esmalte que são circulados de dentina são conhecidos como fossas, ungular fossas. Os fossetes, os dentes superiores e os fossetídeos e dentes inferiores. Ancestralmente, um dente tipoterápico e ligeiramente desgastado tem um padrão característico de fossete que se assemelha ao rostro, o grande fosso central e a boca, os dois fossetes labiais, bucais e outros. Se padrão não é visível nos dentes, são desgastados por ser descendentes muito desgastados. Os topteres posteriores divergentes, essa condição ancestral foi modificada a tal ponto que não é mais reconhecível. Espécies muito ipsodontes ou ipsodontes perderam todas as ilhas de esmalte devido ao histórico de desenvolvimento. As únicas estruturas semelhantes à da sobra do esmalte que estendem para dentro da superfície lingual ou bucal de seu dente. Embora não esteja completo que o Toxodon foram um membro mais massivo do grupo, com peso cerca de 3 a 8 toneladas. Esse é o Toxodon. Ele costuma ter o dente ipsifodonte, ou seja, aqueles dentes que crescem a vida toda, mas apenas esses dentes como esse animal, o mixotodon, Toxodon. Ele comia alimentos bastante abrasivos e esses dentes chegavam a ficar na coroa. Um desgaste dentário por causa do próprio dente do animal. Então, esse animal, a forma basal dele era deste tamanho. Ele ficou assim e ele acabou deste tamanho, com 8 a 10 toneladas de peso, galera. Esse é o Mixotodon larense Van Frank, 1957. Mixotodon ou Mixotodon, parentes vivos mais cercados, ungulado ou ungulata, os cavalos.
Os toxodontes eram um gênero mamíferos que pareciam exclusivos da América do Sul, mas pouco a pouco seus fósseis foram encontrados cada vez mais ao norte, sendo a República Mexicana, em 2011, o exemplo mais setentrional. O Mixodon era um mamífero notoungulado, um animal semelhante aos rinocerontes de hoje, embora não estivesse relacionado com esse último. Sobreviveu e prosperou durante o Grande Intercâmbio Americano, uma vez que, aparentemente, foi a única espécie do seu gênero a deixar a América do Sul, aproveitar novos territórios. Quando o Istmo do Panamá foi formado, chegando até mesmo ao México, com evidenciado por seus fósseis encontrados nos estados de Veracruz, Michoacán e, mais recente, um registro ainda não confirmado no estado de Tamaulipas. Este animal de aparência pré-histórica tinha cerca de 4 toneladas de peso, 4 metros de comprimento, 2 metros de altura ao ombro. Provavelmente ocupava um nicho semelhante aos rinocerontes negros de hoje. Podia se alimentar de vegetação dura e coriácea, típica de áreas que habitavam paisagens tipo savana, áreas áridas e semiáridas. Muitos fósseis dos toxodontes foram encontrados lado de ponta de flechas. Isso indica que homens pré-históricos caçavam, e a atividade poderia ser a principal causa de seu desaparecimento há pouco mais de 10 mil anos. Fala aí, pessoal! O Mixotodon é um animal que tem a dentição ipsifodonte, ou seja, uma dentição que é encontrada nas pacas e em outros roedores. Um animal que tinha um dente que crescia a vida toda. Por isso é que ele comia vegetação dura, porque a sua dentição era bastante, crescia bastante. E de tal forma que esse animal chegava a uma idade mais idosa e essa dentina se desgastava muito. Mas, porém, era uma dentição bem antiga, que você pode achar até no Triássico. O Tifalocephalonyx, que é uma versão daquele que eu estava lendo, é o Tilocephalonyx. O Tilocephalonyx, em grego, Knob Tilos, Red, Kefalos, Crauhotionyx, é um charicota ou charicotério extinto do Mioceno. Os espécimes de Tilocephalonyx são notáveis por um crânio de forma de cúpula, uma característica encontrada em alguns outros charicotérios esquizopterídeos mais desenvolvidos desse gênero. Falta material adequado para dizer qual é o sexo, cabeças abobadas, mas o dimorfismo sexual foi comum no grupo do Tilocephalonyx. Pode ter usado sua cúpula, que é a mesma forma que os paxcefalossauros, embora não haja evidência clara para ligar os paxcefalossauros ao Tilocephalonyx, ao uso de suas cúpulas para colidir juntas de competições de alto impacto. Frente a frente, as orelhas bigornes modernas, tal competições requerem adaptações cranianas especiais para proteger o cérebro e a coluna cervical, não mostradas em caricotérios. A cúpula do Tilocephalonyx pode ter usado para exibição visual e competição de espancamento e mordida de cabeça ao corpo. O Tilocephalonyx é um perissodátilo,
relacionada ao cavalo moderno, rinoceronte anta. O Homoropus é um gênero extinto de mamíferos perissodáctilos da família dos Calicotéreos. Eles eram endêmicos da América do Norte durante o Mioceno, há 20 a 13,6 milhões de anos, existindo aproximadamente 6,8 milhões de anos. O Homoropus pertencia à subfamília esquizoteriana de Chalicotéreos e é o melhor registro fóssil. Qualquer membro desse grupo, o número de indivíduos, incluindo esqueletos completos, foram encontrados. Os parentes resistentes do Moropus são outros perissodáctilos, cavalos e rinocerontes e antas. Como outros calicotéreos, o Moropus diferia dos ungulados típicos por ter grandes garras em vez de casco nos pés, três garras grandes e altamente comprimidas em cada pé dianteiro, foram apoiados no interior das por falanges ósseas fissuradas, uma estrutura semelhante à grandes garras das preguiças terrestres. Nome Moropus, que traduz em pelento ou preguiça, implicando que era um motor desajeitado. No entanto, como acontece com todos os esquizoterias, a articulação dos ossos falangianos, dedos, mostra que Moropus poderia retrair as garras o suficiente para andar suavemente sobre os pés dianteiros, em uma postura digitigrada normal, levantando as garras por hiperextensão do gancho falangiano. Fala, João Luiz, beleza, cara? Obrigado aí por aparecer.
Então, meu amigo, eu estou falando do Tilocephalonyx, um animal bem estranho. E essa espécie de calicotéria é bem diferente da que eu acabei de ler. Ele parece uma anta com garras. Então vamos lá, vou. Semelhante a grandes garras de preguiças terrestres, o nome Moropus se traduz pelento ou preguiça, empregante que era um motor desajeitado. No entanto, como acontece em todas as esquizoterias, articulação dos ossos falangianos, dedos mostram o Moropus. Poderia retrair as garras o suficiente para andar suavemente com os pés dianteiros, em uma postura destigrada, normal. Levantando as garras de hiperextensão do gancho falangiano, o Moropus era um dos maiores calicotérios, que cerca de 2 a 4 metros de altura ao ombro, como outros esquizoxianos. Os dentes foram adaptados à navegação e o crânio estreito com ossos nasais altos chega à ponta, a forma de colher, uma única característica comum aos mamíferos comedores de folhas, que navegam seletivamente, agarrando sua comida com lábios móveis e uma língua longa. A pélvis e seus membros posteriores teriam permitido que os indivíduos vivos se levantassem em suas patas traseiras, usando as garras dianteiras para fisgar galhos de árvores, puxá-los ao alcance dos lábios e da língua. Medidas em múltiplos indivíduos, pelo menos uma espécie. O Moropus elatus sugerem que houve dimorfismo sexual, com um sexo maior que o outro. O Moropus é um animal incomum de ambientes florestais e de savana, onde vivia, no entanto, no leito ósseo de Agate Spring, em Nebraska, os restos mortais de 17 indivíduos foram encontrados em uma área de 36 pés. O que sugere que, pelo menos, algumas situações, o Moropus em grupos, as patas dianteira e traseira deste membro eram mais semelhantes em comprimento do que maiores que os calicotéres avançados, o que pode indicar que ele foi melhor adaptado à vida em ambientes abertos, postando o mesmo tempo em pé em árvores, o tempo andando e comendo e correndo. Então, pode ver que esse animal, ele tinha essas garras junto perto dos cascos. É um cavalo que come folha e puxa, uma fauna única. Um animal é Morotus oregonensis, navegando, navegando. Quer dizer, ele é um animal herbívoro. Aqui está o esqueleto desse animal. Ele tinha a mesma posição das preguiças gigantes. Valeu, valeu, João. Muito obrigado, cara. Esse aqui é o Mixotodon. Esse animal, ele é mais parecido com, ele tem mais ou menos o tamanho de um hipopótamo, mas ele é um calicotério como esse aqui. E ele tem uma dentição ipsilofodonte, ou seja, uma dentição que ela cresce a vida toda. Essa dentição é achada em capivaras e animais que se alimentam de forragem mais ácida e forragem mais dura, achada perto de
de lagos, de pradarias, pastagens, forrageamento. Bem diferente, né? E bonito, né? É um animal bonito, né? Esse aqui é o Moropus. É o mais próximo do Charcoterium basal. O Moropus é um gênero extinto de mamíferos perissodáctilos da família Calicotheri. Eles são endêmicos da América do Norte. Durante o Mioceno, há 20 a 13,6 milhões de anos, existindo por aproximadamente 6 a 8 milhões de anos, o Moropus pertencia à subfamília esquizoteriana de Calicotheres e tem o melhor registro fóssil de qualquer membro desse grupo. O número de indivíduos, incluindo esqueletos completos, foram encontrados. Os parentes mais próximos do Moropus são outros perissodáctilos, cavalos, rinocerontes e antas. Pode ver que esse animal ele tinha os membros mais atarracados da frente. Ele andava com um nodopedalismo opcional sobre os dedos. Pode ver que ele possui a mandíbula mais voltado ao forrageamento. A mandíbula ipsodonte é isso aqui, é o dente que especializado ao forrageamento. Essa dentição é mais importante para comer gramíneas, esse tipo de forrageamento, que são mais ácidas, a qual ele compartilhava com as gazelas, tipo as gazelas Thompson da época. Ele é dessa forma, esse animal gigantesco. Pode ver que ele andava sobre as unhas, uma espécie de nodopedalismo, ou seja, ele utilizava as garras para caminhar através dessas patas dianteiras e traseiras. Porém, ele utilizava como se fosse um gorila, fazia, sabe? Outro animal bastante diferente. Pode ver que ele tem uma garra articulada para poder puxar vegetação forrageira das árvores. Aqui está novamente o animal. Luz do meu intelecto, seja bem-vindo, cara. Heliocêntrico. Boa noite, cara. Eu estou falando dos ancestrais primitivos, os Tilocephalonyx. Porém, é um calicotério. Legal, heliocêntrico. Parabéns pelo empenho. Esse aqui é o Moropus, é uma família de calicotéres mais da América do Norte. Aqui está o animal. Esse animal deveria pesar 8 a 10 toneladas.
luz do meu intelecto. Fica alerta que tu mora no sudeste. As aranhas armadeiras começam a se reproduzir entre abril e maio, por conta das chuvas. Ela invade ambientes urbanos para procriar. É verdade. E também ela fica muito em ambientes mais cheio de lixo, sabe? Então o bicho é grande. Muito obrigado aí pela preocupação. Esse aqui é o Moropus, da América do Norte. Moropus elatus, exibido em Smithsonian, no National Museum History, Hall of Fossils. Salão dos Fósseis. Como outros calicotéis, o Moropus diferia dos ungulados típicos, de grandes garras, em vez de casco nos pés. Três garras grandes e altamente comprimidas em cada dianteiro foram apoiadas no interior das falanges ósseas, fissuradas em estrutura semelhante a grandes garras das preguiças terrestres. O nome Moropus se traduz pelento ou preguiça, implicando que era motor desajeitado. No entanto, como acontece com todos esquizoterias, a articulação dos ossos falangianos ou dos dedos mostra que Moropus podia retrair as garras o suficiente para andar suavemente aos pés dianteiros, uma postura de estigrada normal, levantando as garras em hiperextensão do gancho falangiano. O Moropus era um dos maiores chalicotérios, com cerca de 2 a 4 metros, 8 pés de altura ao ombro. Como outros esquizoxianos, os dentes foram adaptados à navegação e o crânio estreito, com ossos nasais altos. Chegam à ponta em forma de colher, uma característica comum aos mamíferos comedores de folhas, que navegam seletivamente, agarrando sua comida com lábios móveis e língua longa. A pélvis e os membros posteriores teriam permitido que os indivíduos vivos se levantassem com patas traseiras, usando as garras dianteiras para fisgar galho de árvores e puxá-los aos lábios da língua. Medidas em múltiplos indivíduos, pelo menos uma espécie, sugerem que houve dimorfismo sexual, com um sexo maior que outro. O Moropus era um animal incomum de ambientes florestais e as savanas em que viviam. No entanto, o leito ósseo de Agate Springs, em Nebraska, o resto mortais de 17 indivíduos foram encontrados em uma área de 36 pés, que sugere que, pelo menos, algumas situações do Moropus se reuniu em grupos. As patas dianteiras e a traseira deste gênero eram mais semelhantes ao comprimento do que a maioria dos calicotéres avançados, que pode indicar que ele foi melhor adaptado à vida em ambientes mais abertos, gastando menos tempo em pé em árvores, mais tempo andando e correndo. O chalicotere. Era do Plioceno. Aqui vai falar, ó. Esse aqui é do Plioceno. O chalicotério. Início Pleistoceno. 48,6 a 1,8 milhões de anos atrás. O calicotéres, grego, Calix, cascalho, terion besta, são um crado de mamíferos herbívoros ungulados de dedos ímpares, perissodáctilos. Viveram na América do Norte, Eurásia, África e Oceano Médio, até o Pleistoceno Inferior, existindo há 48,6 milhões de anos.
há 1,8 milhões de anos. Eles são uma das cinco principais radiações de perissodáctilos, três grupos vivos, cavalos mais paleoteres extintos, ou cavalos primitivos, rinocerontes, antas, brontoteres e calicoteres. Ao contrário dos perissodáctilos modernos, os calicotérios tinham pés com garras. Eles tinham membros anteriores mais longos e membros posteriores mais curtos, incisivos inferiores, que cortavam comida contra uma almofada desdentada da mandíbula. Superior, dentes molares de coroa baixa, eram navegadores em árvores e arbustos. Ao longo da sua vida, eles evoluíram em duas direções diferentes. Um se tornaram subfamílias separadas, a Esquizoterine e os Chalicoterine. Os Chalicoteres esquizotérmicos, como Moropus, viviam em uma variedade de habitats de florestas, bosques, savanas da Ásia, da África, da América do Norte. Eles desenvolveram pescoços longos, adaptações do crânio, que sugerem que eles tinham línguas longas e sensíveis para alcançar a vegetação, como as da girafa. Esse animal tinha dentes como se fosse a língua da girafa. Os membros posteriores fortes e uma pelvis alongada sugerem que eles poderiam ter criados eretos, como as cabras modernas fazem, e usado suas garras dianteiras para puxar galhos ao alcance da língua, como se fosse uma preguiça gigante. As preguiças gigantes pegam os galhos e levam até a boca. O calicotério fazia a mesma coisa e levava a língua parecida como de uma girafa. Apenas um calicotério esse aqui é mais basal. Pode ver que esse aqui ele tem as garras e ele anda sobre nodopedalismo. Ele utiliza essas garras para caminhar, sabe, sobre os dedos. Porém, esse animal é herbívoro. Pode ver que ele tem dentes para comer forrageamento. Os dedos para ele poder puxar os galhos, como se fosse uma preguiça gigante. Mas ele é um parente dos cavalos, antas e outros notungulados. A imagem é baseada no desenho esquelético do calicotério. Os fósseis de calicotério são comuns em áreas onde outros táxons de tamanho semelhante estão bem preservados, o que sugere que eles eram principalmente animais solitários, ao contrário de cavalos, rinocerontes e brontoteres. Nunca evoluíram espécies que viviam em rebanhos. Apenas duas espécies de calicotéres são conhecidas,
a partir de esqueletos completos. O Esquizoina moropus do início do Miocene da América do Norte e o Calicoerina anisodon do Mioceno Médio da Europa, fósseis de outras espécies variam muito, fragmentados, moderadamente completos. Os calicotéres variam de tamanho, de um antílope de grande cavalo de tração. Vamos falar um pouco sobre a evolução desse animal. Os calicotéres podem ter sido identificados pela primeira vez, com certeza, cerca de 46 milhões de anos, no Eoceno da Ásia. Acredita-se que a família tenha evoluído, mas apareceu na América do Norte pelo Eoceno. No final do Oligoceno, eles se dividiram em esquizoreinas e calicoterinas. Os calicoterateros anteriores são frequentemente da família Elmoropide. Ainda não está claro se eles tinham garras e como as subfamílias divergiam. Tinha alguns que pareciam antas gigantes. E ele, anta é misturada com o hipopótamo. Os esquizotinos do Oligoceno e Mioceno expandiram para a América do Sul Central. Houve múltiplas radiações na África para as calcoerinas. Foram mais tarde substituídos por esquizoterinas. Ambos grupos espalharam pela Europa no Pliocino. Eles teriam enfrentado uma ordem de concorrência na América do Norte, terrestres megalonicídeas, que migravam da América do Sul, e grande intercâmbio americano, os grandes símios em evolução das florestas africanas e europeias. A família tornou-se mais bem-sucedida no Mioceno, mas persistiu na África e no final do Pleistoceno. A única espécie sobrevivente foi a Esquizomídia, Ancilotério enige. Os calicotéres são relacionados aos brontotéres, parecidos a rinocerontes, com esse chifre no topo da cabeça. O brontotéri é uma família de mamíferos extintos, pertencente à ordem Perissodáctila. Inclui cavalos, rinocerontes, antas. Superficialmente, eles se pareciam bastante com rinocerontes. Pode ver que ele tem essa forma de chifre. Esse aqui é o mais basal deles, do tamanho de um coelho. Ele também é um notoungulado. É um calicotério. Ele é um notoungulado. Ele é um parente das antas, dos cavalos e hipopótamos. Boa noite, Luciana. Ele era vegano. Seja bem-vinda, Luciana. Vamos ver um que é do, que é bem diferente daquele.
Essa aqui é a forma do Tilocephalonyx. Ele é evoluído dos calicotéres. Ele possui. Pode ver que ele anda mais parecido com os cavalos. Boa noite, Terra Plena. O Daeldon, ou porco do inferno, eles poderia caçar pequenos animais, pequenos calicotérios, ou enfrentar o Paleonyx, o Tilocephalonyx, quer dizer. Sabia? Legal, né, o Terra Plena? Obrigado aí pela informação. Vamos saber um pouco desse animal? Esse aqui é um intatério. O intatério é um animal mais próximo dos calicotéres. Fala, Haristídios. Oi, cara, seja bem-vindo. O Mixotoxodon. Os toxodontes eram um gênero de mamíferos que parecia exclusivo da América do Sul.
um pouco os seus fósseis foram encontrados cada vez ao norte, sendo a República Mexicana em 2011. O Mixodon era um mamífero notoungulado, parente de cavalos, antas, rinocerontes. Embora não estivesse relacionado com este último, sobreviveu e prosperou durante a Grande Intercâmbio Americano, uma vez que aparentemente foi a única espécie de seu gênero a deixar a América do Sul e aproveitar novos territórios, quanto ao Istmo do Panamá. Foi formado chegando até mesmo do México, evidenciado por seus fósseis encontrados no estado de Veracruz. O Mixoacán é mais recentemente um registro ainda não confirmado do estado de Tamaulipas. Este animal de aparência pré-histórica tinha cerca de 4 toneladas de peso, 4 metros de comprimento, mais de 2 metros de altura nos ombros. Provavelmente ocupava um nicho semelhante aos rinocerontes negros de hoje. Podia se alimentar da vegetação dura e coriácea, típica de áreas que habitava, paisagens tipo savana, áreas áridas e semiáridas. Muitos fósseis de toxodontes sul-americanos foram encontrados ao lado das pontas de flechas, e se indica que os homens pré-históricos caçavam, e essa atividade poderia ser a principal causa de seu desaparecimento, há pouco de 10 mil anos atrás. Sim, Aristides, você é ateu também, meu caro? Seja muito bem-vindo à nossa turma. Eu estou falando do gênero Calicotheri, os notoungulados, que fazem parte dos cavalos, antas e rinocerontes. E alguns são mais distantes do rinoceronte. Ah, somos bastante, viu? 1,8% da população. Seja muito bem-vindo, meu caro. Quero agradecer a presença do Aristides, a Terra Plena, a Luciana, o João Luiz, o heliocêntrico, a luz do meu intelecto. Deixa eu ver quem mais. Por enquanto é só. Sejam muito bem-vindos. Esse aqui é o Calicotheri, notoungulado, quer dizer, ele tem as características de um cavalo, pode ver, come forrageamento de floresta, tipo esse tipo de árvore, ele tem essas garras aqui, anda sobre as pontas dos pés. Chamado de cavalo gorila, o Tilocephalonyx, mais um herbívoro, mamífero endêmico da América do Norte, durante o Mioceno. Então, galera, quero agradecer a presença de vocês, e dizer que sábado eu vou ter aqui, vou fazer um react atrás de refutar a segunda parte de um filme falando que o dilúvio existiu. Eu já falei sobre isso aqui, mas o vídeo é mais tendencioso ainda. Então, fiquem ligados, sábado às 9 horas da noite, eu e mais alguns amigos estaremos lá. Então, espero todos vocês.
Esses animais foram felizes. O mar e os rios de hoje são gigantes, aterros do... É verdade, viu, Aristides? Com certeza, cara, você disse tudo, viu? Não tinha poluição, né, cara? Então, quero agradecer a todos vocês. A gente fala na próxima. Um grande abraço a todos. Valeu aí, galera. Brigadão aí.